Oi, crianças! Então, agora a gente vai continuar lá na unidade 4 de matemática, da apostila 2, apostila do segundo bimestre, né? Essa unidade, vocês vão lembrar, porque a gente estudou faz pouquinho tempo, tá? Ela tá relembrando as horas, né, ó, e o tempo passa, tá? Então, ele tá trazendo para você aqui, ó, um quadro de imagens para você observar a hora, tá? Os horários, é quase que um gibizinho, olha lá essa tirinha. Então, prestem atenção, ó, o menininho está doente, olha a hora da manhã, né? Que horas são aqui? Né? E esse relógio, que relógio é esse, né? Então, vamos relembrar lá os relógios? A gente tem aqui no desenho um relógio digital, né? O relógio digital vai trazer para você os minutos, dois pontos, as horas, né? Lembrando que o relógio digital, ele pode ser de 12 em 12 horas, como é o nosso relógio analógico, o relógio que a gente usa, ou ele pode trazer as 24 horas do dia, tá bem? Então, se ele for de manhã, ele vai trazer nesse horário. Se ele for à tarde, lembra que ele passa a contar mais 12 horas, 13, 14, 15, até chegar nas 24, tá bem? Então, aqui vocês vão ter que ver bem certinho, notar as horas em que acontecem as cenas, porque as próximas atividades vão falar dessas cenas, tá bem? Vamos relembrar, então, do nosso relógio analógico. Olha lá o nosso relógio da nossa sala, né? Então, o relógio analógico é o relógio dos ponteiros, tá? Então, você tem o relógio analógico sempre até o 12, do 1 até o 12, tá? Porque ele divide o nosso dia em duas partes. A parte da manhã, né? Então, ele começa lá à meia-noite ou 0 horas e vai até às 12 horas, meio-dia, tá? Então, a gente conta uma volta. A partir do meio-dia, ele começa o período de tarde e noite novamente. Então, a gente passa para o período da tarde. Então, ele vai contar uma hora que corresponde a 13 horas, duas horas que corresponde a 14 horas, até dar a segunda volta e chegar nas 24 horas, meia-noite novamente, tá bem? Lembrando lá dos ponteiros, então, o ponteiro dos segundos é esse magrinho aqui, ó, compridão, tá? Que ele vai até lá em cima dos segundinhos, tá bem? Ele é o que gira mais rápido no nosso relógio, porque eu preciso correr com os segundos, porque ele leva 60 segundos para fazer um minuto, tá bem? Então, ele corre uma volta para o meu ponteirinho do minuto descer um pontinho, tá? Aí, nós temos o ponteiro dos minutos, né? O ponteiro dos minutos é esse mais grossinho, um pouquinho menor do que os dos segundos. É o mediano, o do meio, tá bem? O dos minutos vai correr um pouco mais devagar que o dos segundos, porém, ele leva 60 minutos para fazer uma hora, tá bem? Então, o dos segundos corre 60 segundos para fazer um minuto. O do minuto corre 60 minutos para fazer uma hora, tá bem? Lembrando que os nossos minutos são contados de 5 em 5. Vejam os palitinhos que tem aqui do lado. Então, se a gente contar os palitinhos, eles são de 1 em 1. Mas entre uma hora e outra hora, eu tenho 5 palitinhos, tá bem? E lembra que o professor falou para vocês que era a tabuada dos 5? Então, aqui, ó, você vai ter que contar de 5 em 5. Quando ele estiver no 1, 5 minutos. Quando ele estiver no 2, 10 minutos, né? Aquela tabuadinha, 5 vezes 1, 5 vezes 2, 5 vezes 3, tá? Até chegar aqui nos 60 minutos, beleza? Que contando de 5 em 5, ele vai formar 60 minutos. E o da hora, né? Lembrando que o da hora é esse pequenininho aqui. E ele vai pertencer à hora, igual ele está marcando aqui, ó, 8 horas. Entre o 8 até chegar no 9. Esse percurso que ele faz aqui, ó, essa viagem que ele faz do 8 até o 9, ele ainda é 8 horas. Ele só passa a ser 9 quando ele estiver em cima do 9 e caminhar até o 10. Tá bem? Lembraram então dos nossos relógios? Tudo certo? Relógio analógico dos ponteiros.
igual este que está aparecendo aqui, ó. Então, você vai ter aí atividades para fazer até a página 35. São atividades envolvendo as horas do dia, tá bem? Você vai fazer essas atividades e não se esqueça de fazer também as atividades do livro de atividades, tá? Ele está lá na página 37, 38 e 39, ok? Um beijo, até a próxima aula!